Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar uma automassagem para essa região aqui da ATM, para quem sofre de bruxismo. É uma massagem que ajuda a aliviar esses sintomas. Mas antes disso, vamos entender o que significa o bruxismo pela psicologia, pela linguagem psicologia psicossomática, pela linguagem do corpo, metafísica. Geralmente é algum momento que a pessoa está passando por muito estresse, por muita raiva, então ela evita às vezes tomar uma decisão e ela se segura. Então é como se você está segurando uma ação ali. Os nossos dentes representam nossas decisões, nossas ações. E quando a pessoa está rangendo, né, está segurando, ela precisa expor essa raiva, ela precisa liberar isso. E falar, né, expressar. Quando eu falo expor, né, chutando, né, gritando todo mundo, chutando um balde, mas ela precisa se colocar. Se ela está passando por uma situação que ela está segurando, talvez ela tenha que achar algum meio assim, de saber como resolver aquela questão, de chegar uma certa pessoa ou até como resolver a situação, mas de uma forma mais relaxada. Mas vamos agora para a massagem, automassagem. Aqui nessa região tem um músculo que ele é considerado o músculo mais forte do corpo humano, que é o masseter. Ele tem essa função, né? Ele faz umas funções na mastigação. E ele tá bem nessa região. Então, quando a gente segura assim, ele fica tenso, fica rígido. Então, a gente vai aproveitar para relaxar essa musculatura. Pela medicina chinesa também, segundo os meridianos, aqui também passa o meridiano do intestino delgado. E o que é o intestino delgado? Que faz parte, junto com o coração, é a parte de soltar, delegar, né? Ele recebe e ele solta, ele recebe e ele solta. Mas vamos lá para a massagem. A gente vai aquecer as mãos e vai usar as polpas dos dedos, também essa região aqui, para massagear esse músculo. Então a gente pode começar aqui, a orelha tem o trago, então a gente pode começar massageando nessa região aqui, com movimentos circulares. Então massageia aqui. E aí vai descendo. E é massageando. Tem que ficar pelo menos 1 minuto aqui fazendo essa massagem. Geralmente também a cabeça fica tensa, essa região fica tensa. Então, ó, solta o couro cabeludo, massageia o couro cabeludo. Solta, massageia aqui a testa também. Aqui vai soltando e vai voltando. E depois alonga assim, ó, com a mão assim, ó, alonga o músculo. Fica 5 segundos, solta. Isso aqui dá uma pressão boa aqui na cabeça. Aí é bom dar uma soltada aqui, ó. Vou fazer assim, você vai fazer assim, ó. Aqui, finge que é o meu pescoço. Vai fazer assim com a mão, ó, pra dar uma soltada. Tá, ó. Aqui, ó. Solta. E aí você pode virar um movimento contrário ao que sua mão tá fazendo. Então, se minha mão tá fazendo isso, eu viro pra cá. Tá, vou virar aqui pra vocês entenderem, ó. Solta. Aí, o outro lado. Solta. Aqui, pessoal, tem que pegar só o músculo, tá? Não pega a vértebra aqui. Que é esse osso, né? Não passa aqui na vértebra. E tem que ser coisa bem relaxada, ó. Tá? Não faz com força, porque aqui tem a vértebra. A vértebra só pode fazer movimentos circulares, assim, leves por cima da vértebra. E aí, de novo, alonga e movimentos circulares. E aí você pode também fazer no banho, ou é só lava a mão
E ele vai massagear por dentro da bochecha, alongar por dentro da bochecha, que aí alonga o músculo também. Então, ó, ele vai fazer assim com o polegar, ó. E ó, movimentos circulares. Aí, ó. Empurra pra cima. Empurra pra frente. Empurra pra baixo. E alonga. Tá bom, pessoal? Um grande beijo e até a próxima.